Fala! Galera, tudo beleza? Gente, hoje eu vim aqui ensinar o Rui a jogar um game que é muito, muito famoso no meu canal e acho que em todos os canais, né? Que é o Granny, galera. E o Granny atualizou recentemente, agora tem uma nova saída pelo esgoto, então tá bombando demais. E tem muita gente aí que não sabe nem sair da cama. Eu era assim, sabia? Você também. Eu sou assim. Não consegue nem sair da cama no primeiro quarto da Granny. E a gente veio hoje pra descobrir todos os mistérios e ensinar o passo a passo pra qualquer um, qualquer noob, vencer. Né? Vamos lá, né? Eu quero aprender, pegar os macetes, né? Pra jogar melhorzinho, né? Então, galera, já vai deixando, ó, muito like. E quem ainda não se inscreveu no canal? Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações pra receber o aviso assim que nós postarmos o vídeo. Se inscreva também no meu canal de games, Renatinha Games. Não só tem o Granny, como tem mods da Granny. A Granny vira professora malvada, a Granny vira até a Wandinha. E se inscreve também, eu acho que não vai dar pra aparecer ele aí. Tá aqui, tá prontinho. Mundo do Pimp Picles. Então, acompanha o vídeo. Bom, galera, eu vou instruindo aqui o Rui e falando as coisas pra vocês, beleza? Primeiro, play, lógico, né? Esse eu acho que eu adivinharia. Agora aqui, na dificuldade, a gente vai mudar de normal pra practice. Põe aí. Não, aqui, ó, no lado esquerdo. Tá vendo ali? A última Caraca, opção... a practice é mais fácil que o easy. A practice é sem a Granny em casa. A gente dá um dinheirinho pra Granny, ela vai tomar um cafezinho, deixa a casa vazia pra gente poder explorar e conhecer todos os mistérios. Então, beleza, pode ir. Continue. Continue de novo. E bora lá. Gente, eu vou explicar pra vocês e pro Rui aonde podem estar os itens da Granny, como fazer para pegar os itens, tudo passo a passo, beleza? Então vamos ver aqui. Ó, a gente acorda no dia 1, nós temos 5 dias de vida, tá? Estamos sem a Granny em casa, ela foi tomar um café, então vamos aproveitar. Esse quarto que a gente acorda não tem nada. Então você pode vazar sem medo. Nada, nada, nada. Nada, nada. Você só não pode esbarrar nas coisas, tá? Aqui a tábua não faz barulho, tudo de bom. Você vira aqui pra direita e agora eu vou abrir a porta no botãozinho. Aí, ó, na mãozinha. Se você... Esse pontinho branco é o quê que fica na tela? Que pontinho branco? Esse. Não tô vendo. Ah, esse. Não sabia disso, não. Acho nunca que é onde mira. Ó, vai pra direita. Pra direita? Direita, direita. Isso é a esquerda. O que é aquilo brilhando lá em cima? Eu vou te mostrar. Calma, o Rui já tá vendo as coisas antes. Olha lá, ó, eu tô vendo, hein. Não dá pra pegar assim de longe. Não, volta, volta. Ué, tu mandou descer. Direita, não falei descer. Eu, hein, você usa o relógio que mão. Direita, não, Dico, direita, aí. Ah, pensei que tivesse vindo aqui. Vai pra frente. Se você for pro meio, já faz barulho, tá? Tem tábua aqui no meio que faz barulho. Vai pra frente, vai naquele armário. Esses armários tem na Granny toda e você pode entrar nele. Vai mais pra perto. Não, pra dentro dele. Você tá indo pro buraco. É. Isso não é o buraco. Não é pra dentro? Meu Deus! É aqui, Dico. Isso é o armário é aqui. Isso daqui é outra parte da casa. Tem uma mão aqui. Abriu. Então, entra no armário. Aí, se você quiser fugir da Granny, você entra no armário, fecha o armário. Só que tem um porém. Se a Granny estiver entrando no armário, não adianta nada. Ela te pega? Te pega. Mesma coisa na cama, que eu vou mostrar aí pra você. Nesse armário, aqui pro lado esquerdo, gira, às vezes pode ficar o código, tá? O código da porta. Então vamos lá, tem mais coisa que pode ter no banheiro. Segue pra direita. Ah, aqui é um banheiro, mano. É. Que banheiro mais feio. É um banheiro nojento da Granny, cheio de sangue, cheio de dor. Essa banheira, parece que fizeram o número 2 nela. Nesse banheiro pode ter o melão. O quê? Alimento no banheiro desse? Ah, não! Nessa banheira suja pode ter o melão, mas isso não é o pior de tudo. Troço aqui. Que é isso? O pedaço da pintura. Eu Posso vou te pegar, explicar não? depois. Até pode, mas pra que serve o pedaço da pintura, gente? A gente juntando os 4 pedaços da pintura, a gente ganha uma vida extra. Nesse banheiro, um papel, eu usaria pra... você sabe o quê? Volta pro vaso. Volta. No vaso você pode ter alguma chave. Caraca, não, eu não vou meter a mão não. Sim, no vaso não, pode não. ter chave. Mas não tem não, meu? Não tem, você conseguiria que ver. Sorte, cara. E nas pias também pode ter alguma coisa, provavelmente a rodinha, que é a engrenagem. Aí não tem nada. Nada não. Beleza.
Vamos seguindo. Para onde você quer ir? Que eu vou te ajudando. Ah, vamos ver logo desse andar, né? Tá. Então, nesse andar, do lado esquerdo... Tem um monte de porta. A tábua faz barulho, o abajur cai, tá vendo? E tudo que faz barulho, ela vem atrás de você. É. Deixa eu derrubar. E você pode entrar sempre debaixo da cama e se esconder. Derrubei. Ó, tá vendo aqui a caminha? Ah, boa. Como é que eu faço isso? Clica na caminha aqui em cima. Porém, se a Granny ver você entrando na cama, ó... Lasqueira, gente. Lasqueira. Aqui a gente tem a bateria do carro. Ó, tem um negócio aqui. É a bateria do carro, se você quiser dá fugir pra pegar? Pelo carro. Ih, dá. Pra pegar um tem que jogar o outro. Tem que jogar o outro. Caraca, não tem aqueles negocinhos. Não tem uma mochila, não tem uma mala, não tem. Cara, que isso? É, não tem. É item a item. Quer deixar todos os itens num lugar pra gente ir juntando? Aqui. Aí? Tá bom. Então deixa todos os itens aí. Como é que eu faço? Drop. Drop. Aí aqui na gaveta pode ter coisa também. Não. E? Não. Não. Ok, vamos pro outro quarto pelo lado esquerdo. Ah, tem passagem secreta. Tem um negócio aqui, ó. Ah, não, só um papel de parede. É um pedaço da pintura também. Opa, já deixa aqui, ó. Já tô completando o álbum, hein? Cara, mas é muito difícil fazer tudo isso com a Granny na casa, né, gente? Eu tô ensinando aqui, passo a passo. Pra... aqui? Não, aí não tem mais nada. Aí não tem como ficar nada. Aí você vai pro lado esquerdo. Raramente pode ter aqui em cima, ó. Olha pra cima. Aí pode ter um martelo. Aí você veria. Não tem, tá vendo? Não tem. Vai pro lado direito. Não, aqui o... Nesse armário pode ter nada, não? Aí a gente vai abrir depois. É uma passagem secreta. Ó, oh, rapaz. Esse cabide, você não pode bater nele, porque senão dá barulho também. Caraca. E você pode agachar ainda e levantar. Ok. Aí é uma passagem secreta também. Vai pra frente pra gente abrir ela. Tá vendo aquele quadro caído? Tô. Em cima tem uma alavanca. Abre aí. Vai dar uma olhada o que que tem lá dentro. Olha! O armário virou porta, gente. Ó que, que massa que tem lá dentro. Ei! É a masmorra da Granny! Ela tá presa? É a Angeline, tá presa. Que coisa feia, gente. É a Angeline. Minha nossa, como é que vocês jogam um negócio desse? Agora eu tô entendendo por que, que a Renata grita tanto. Aí aqui nessas gavetas pode ter coisa também, como embaixo delas. Pode mais por perto, senão a gente não vê se tem. Abre logo as duas. Ó, alicate. Ó. Põe lá no teu cantinho. Vou lá no... Essa aqui, agora pra lembrar onde é. Do lado esquerdo. Aí pelo cabide, tá vendo? Cabide, lado esquerdo. Foi onde você deixou as coisas, aí. Opa, aqui é meu depósito. Beleza, agora a gente vai descer pela passagem. Fora, né? Quer ir por fora? Mas... não, vamos pela passagem. Ah, é. Ainda tem mais porta pra ir aqui em cima, eu acho. Tem, só que é lá nas lendrinas, ali você precisa ter outras coisas. E aquela ali abre como? Tu falou que é passagem também. Qual? Aquele armário ali. Esse aqui, então, é onde a gente vai descer agora. São caixas. Você pode ir para um lado ou para o outro e abrir eles. Gente, a Granny é cheia de mistérios. É cheia de histórias. Mas como? Vai pro cantinho e empurra. Aí. É, só dá uma barrigada. É, só dá uma... Aqui pode ter coisa em cima dessa mesa. E você consegue se agachar embaixo da mesa. E aí ela não te pega. Mesmo ela te vendo, ela não te pega. Entra. Ela pode te ver que ela não te pega. Entendeu? É o único. A cama e o armário, se ela tiver, ela te pega. É um bom macete, hein? Aí pode descer. Opa, tem um negócio que vai lá pra baixo, escondido. E aqui só chega pela passagem, não tem outro caminho? Tem outro caminho, vou te mostrar. Aqui também, deve ser outro negócio. Isso. Aí pode agachar aí. Tá vendo? Um buraco. Que isso, cara? Pode entrar. Tá pra frente. Não, foi. Aí vira pra esquerda. Tem nada, tá vendo? Ah, tem, ó. Parte da arma. Ó. Cara, agora tem que ir lá em cima deixar isso. Eu acho melhor você só ir... Só eu acho melhor ele só vendo as coisas que ele acha pra ele entender tudo, entendeu? Vamos só explorar a casa dela. Outro dia a gente faz pegando as coisas, senão você vai demorar muito. É. Não, volta lá, tem mais coisa lá. Não vou pra baixo, não? Não, tem mais coisa lá. Não sai, pior você não. Vamos só explorar, olhar tudo, entrar no esgoto. Ah, aqui eu não abri, hein? Não, aí não abre, tem que ter a chave. Volta pra mole. Onde você tava. Agacha. Levanta. Olha pra cima. Olha pra esquerda. Pra cá. Não, pra cá. Não.
ali. Exatamente. Tem um pinico no teto? Clica no pinico. Eita! Empurra. Que isso, cara? Esse é o precioso TED da Gray. Cara, parece aquele TED daquele outro jogo. Se você pegar o TED, ela fica te perseguindo o jogo inteiro. Essa é uma alavanca do esgoto, tá? Que a gente precisa abrir pra poder explorar o esgoto melhor. Vamos levar então, né? É, essa é boa levar. Um cafezinho no esgoto, ver se tem uns bichinhos lá. Agacha. Nessas gavetas do lado esquerdo também pode ter coisa. Ó, lado esquerdo. Aí. É muito grande a casa da Granny, gente. Tem que ter muita paciência. E tem que pegar o esquema, né? Ó, tem. Isso é um plug do carro. Uma vela. É um plug do carro. É uma vela. Agora pode descer para onde você queria descer. Não, aí é subir. Gente, é muito cheio de mistério. Só quem tá jogando, ó, já há um tempão consegue saber onde tá tudo. Aqui tem uma porta, como vocês estão vendo. Tem um negócio, pedaço da arma que eu joguei. Aqui isso. Tem uma porta normal. Aqui tem algum item. Vai pra porta. Não, isso daí é só faz barulho. É pra enganar, gente. É enganar, ele só faz barulho. Abre aí. Entra. Do lado direito, do outro lado... É sangue lado, isso? É sangue. Credo. Isso aqui é o que? Um pernil? Um corpo, eu acho, sei lá. Me livre, gente. Não, volta, volta. Do lado direito aqui, ó, nessa parede, pode ter o código às vezes, tá? Volta, volta, tem passagem secreta. Aqui? Pode entrar. Vai pra esquerda, pro pernil. Vai indo. Ó, passagem secreta. Abriu. Que isso, cara? Eu te desculpa isso nunca. Aqui tem uma porta. Olha lá, tem mais coisa. E naquela coisa de madeira ali, você só com martelo você consegue abrir, tá vendo? Ó, umas madeirinhas. Sempre que tiver madeirinha assim, é só martelo. Calma que tem mais coisa pra lá. Aqui. Aí vai, vai por aí. Ali é o pet da Granny, o corvo. Tenta ir lá nele pra você ver. Aí, ó. Tenta abrir a gaiolinha dele pelo outro lado. Se você tentar mexer e pegar a coisa que ele tá guardando, ó, ele te pica. Que isso, tomei uma bicada dentro do olho. Pra você conseguir pegar o que o corvo guarda... E cara, eu queria fechar o corvo, tomei duas bicadas. É só você... A única forma de você pegar é colocando a comida dele ali, tá vendo? Em cima do barril. Eu vou conseguir morrer sem a Granny. Sem... Eu já consegui morrer sem a Granny. É colocando a comida em cima do barril... Ou tá sem a comida, você tem que achar a comida. Ou matando ele. E desce aqui... Desce mais uma vez. Nesse armário pode ter coisa também. Todo armário, tudo pode ter coisa. Só não tem coisa no primeiro, tá? No primeiro quarto nunca tem nada. Desceu aí. Aí pra mim é parte, uma das partes que eu mais demorei pra conseguir. Hoje em dia eu já sei. Aí não dá pra entrar, só pelo esgoto, só dá pra sair. Vai pra frente. Vai pra frente, vai pra direita. Tá vendo esse buraco? Olha por ele. Você vai ter que... Ah, cheio de coisa aqui. É, pois é. Tá vendo essa bolinha vermelha? Você tem que... Quando você tiver com a arma, você atira lá pra porta abrir e você pegar as coisas dentro. Caraca. Gente, Granny não é fácil. Não é para amadores. É. Aí não tem nada. Isso daí é só pra se esconder. Nunca vai ter nada dentro daí, não. E isso... Pra cima. Você pode pular de fora pra dentro, mas não de dentro pra fora, entendeu? É verdade. Gente, é muito, muito complicado e a gente ainda nem chegou no esgoto, galera. Meu Deus do céu. Vamos logo pra gente poder ver o primeiro andar da Granny e aí poder ir pro esgoto. Cá, não. Isso, voltando. Tá certo. Você tá voltando, tem que voltar. Isso aqui não abre. Só com a arma, lembra? Naquele buraquinho. Então vamos lá, estamos voltando. Ups, errei. Aí volta, isso, volta de novo, dá mais um giro. Dá mais um giro. Não, pro outro lado agora. Aí, estamos saindo de uma das passagens secretas. Desce, vai pra aí, agora desce. Não, segue esquerda. Agora a gente vai começar a dar na garagem da Granny, ok? Entra aí nesse buraco. Ah, ó, antes de entrar, volta um tiquinho só pra você ver uma coisa. Olha pro lado direito. Tem ali, tá vendo? Um negocinho aqui. É, você precisa da chave de fenda pra abrir isso aí.
Aí pode ter várias coisas aí. A chave... Ah, lembra que você falou assim pra mim? O que, que é aquilo brilhando lá em cima? É a chave de fenda. Que abre isso aí. E a chave de fenda também abre um item no esgoto. Beleza, pode bater aí. Entrou na garagem da Granny. Quando você faz isso, faz barulho isso, também, é tá? É sangue, gente. Sangue por toda parte. É sangue, credo. Ali tem a gasolina, tá vendo? Eu não quero pisar no sangue, não. Deixa eu dar a volta. Vira pra direita, só pra você ver uma coisa. Ah. Não, volta. Onde você tava? Tá vendo isso na parede? A madeira. Bate aí na parede. Não, volta, volta. É aqui, não? Não, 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 não. Nessa parede daqui. É o quadro de energia da Granny. Bate nele. Você... Aí quando você achar o alicate, que a gente já achou, você corta aí, entendeu? Pra poder escapar ou pela porta ou pelo carro. Pelo esgoto não precisa. Vamos lá. É... Agora, o que, que eu acho que eu vou fazer? Eu acho que eu vou abrir o esgoto pra você conhecer o esgoto logo, ok? Vamos lá, pra dentro do bueiro. Sobe lá a escada. E depois, outro dia, a gente mostra a parte do primeiro andar. Sobe. Vai girando pra direita, vai indo em direção à direita. Ó, é... Não, não sobe, só não sobe a escada. Essa é a cozinha, direita de novo. A casa não acaba nunca, maluco. A Granny é milionária? Pega esse livro que tá aí dentro, da estante aqui, aqui. E, gente, os itens, eles mudam de lugar. É porque eu já sei em qual mapa eu tô jogando. Caraca, sabe eu... tudo. Direita. Direita de novo ali. Não, na porta. E aí você vai subir de novo a escada. Eu já tenho, eu já passei todos os mapas no extremo, que é o nível mais difícil que tem, né? Segue lá na direita de novo. Pega o último quarto. À esquerda agora. Eu já passei vários mapas no extremo, então já tem meio que decorado tudo na cabeça. Entra aqui na passagem e põe o livro. Não! Pega o livro. Falou, põe o livro. Põe o livro é com a mão. Pega o livro de novo. Chega perto dele, pega. Agora põe com a mãozinha, com a mãozinha. Mira na... Aí... Pô, que eu fiz? Eu matei a pessoa? Não, você libertou a pessoa, só que você tem que sair de perto fora. Dela. Eu, hein? Sai de perto dela, fica ali fora. Pra que eu libertei aquele monstro? Você vai ver. Fica aí fora um tempo, vem pra cá, pro lado esquerdo, que ela vai te dar uma chave. Ela vai sair engatinhando. Opa! E aí ela vai te dar a chave do esgoto. Caraca, mano. E isso que ele ainda não viu o primeiro andar, hein? A gente só viu todas as passagens secretas. Pode ir, ela já deve estar engatinhando. Se ficar lá, ela não engatinha, não. Aí ela tá se arrastando. Tá. Pra ela começar... E tem que esperar. Bota pra... um bicão nela, não? Bicho feio, mano. Você achou ela feia? Muito. Tu vai ver o que é feio no esgoto, cara. Eu não sei se no practice, né? Que é esse modo de praticar, a gente tem aranha no esgoto. Mas eu acho que sim. Ela já deve... Não, não tem aranha no esgoto, não. Vai lá perto dela, ela já deve estar cuspindo a chave. Vai, dá logo de uma vez, seu bichinho feio. Olha lá, ó, pega a chave. Isso, muito obrigado. E desce. Bicão. O Rui tá ainda tá bem, porque eu, cara, pra eu decorar os cantos... Olha lá, ele tá falando tudo. Esquerda. Quando eu acabar de falar, eu não lembro mais nada. Soltar aqui sozinho, eu passo um mês e não faço nada. Esquerda, vai reto, reto aqui, não. Não desce não, não desce não, volta. Esgoto nem não. Esgoto não é esgoto. Além de tudo isso, a casa já é um esgoto, ainda tem mais um esgoto. Aí vai nessa salinha aqui. Tá vendo o chão ali, ó? Isso. Isso. Aí abre. Vai mais pra frente. Se for muito de longe, não vai aparecer. Entra. Ai, meu Deus. Vou ter que entrar aqui mesmo. Entre. Pode ir. Ah, não tá indo. Você não tá no buraco? Aê. Caraca, ainda caiu com uma jaca. Agacha e pula ali naquele buraco. Aí pode ter coisa, tá vendo? Tem uma rodinha. Ah, uma engrenagem. É, eu chamo de rodinha. Pula nesse buraco. Nossa senhora. E mano. Agora nós estamos. Eu tô no esgoto, boiando em fezes. Ah! Agacha de novo. Ah, quer que eu mergulhe no esgoto? Acho o buraco pra tu fugir, não é que aí. Que loucura. É aí, vai reto. Cruz credo, cara, tô no bueiro da Granny. Aqui, pois dá pra você pular na garagem da Granny, mas não pula, senão você não... depois você tem que voltar pro esgoto. Caraca, isso, mano. Ó. Ih, passou um negócio... Ah, não, cara, é uma aranha gigante. Não vai me dizer que é uma aranha gigante. Vai pra esquerda.
Eu vou te mostrar a saída do esgoto. É sempre esquerda. Esse bicho, cara. Vai esquerda. Não, não. Aí não. Levanta, que senão você não consegue correr. Ai, eu consegui morrer. Que bicho é esse, cara? É a Angelina Aranha, é a versão daquela humana. Gente, acho que deu pra explicar um pouco da Granny pra vocês. Ainda falta a parte toda do térreo e ainda falta eu fazer o tour pelo esgoto. Mas já dá pra começar a se movimentar, né? Cara, eu detesto aranha, mano. É o ruim, eu tenho aranha. Desagradável. É verdade. Gente, corre lá no meu canal. Tem eu vencendo o Extremo no mapa 1, 2, 3, 4, 5. Extremo, tem... eu tô jogando no menos que o Easy e eu consegui morrer sem a Granny. Ela joga no Extremo. O Extremo é Extremo, galera. É muito difícil. Eu demorei pra conseguir, mas hoje em dia eu já sou fera no Extremo. Já consigo de boa no Extremo. É isso, cara. Consigo até sobrar a vida, hein? Dá até dor de cabeça esse jogo. Galera, se vocês querem ver o Rui tentando jogar com a Granny na casa, faz o quê? Deixa muito, ó. Like. E quem ainda não se inscreveu no canal? Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para receber o aviso assim que nós postarmos o vídeo. Se inscreve também no meu canal, Renatinha Gays. Aquela aranha ainda tá aqui. E no canal dos nossos cãezinhos, Mundo do Pimpi Pix. Então, nos vemos no próximo vídeo.